Bacia do Araújo já. Vai ver, vai dar uma voltinha nela pra dar uma conhecida. Aqui, ó, tem uma vilazinha, o pessoal faz transfer de barco pra aquela praia ali dentro da ilha. Como tudo aqui em Paraty. Paraty, essa parte de tax boat pra turista é muito mais que Angra, né? Angra acaba sendo mais veraneio e Paraty muito mais turístico do que Angra. Então você vê toda a praiazinha, toda a ilhazinha, tem barco de aluguel, ou seja, aqueles barcos de passeio já fechado ou tax boat. E ficou pra trás, Ilha do Ventura tá lá. Vamos seguir, caçar o melhor cantinho pra dormir, que amanhã tem mais viagem. E segue aqui Ilha do Araújo. Aqui já tem um restaurantezinho, uma igrejinha, uma praia. Parte dela é uma vilazinha que tem dentro deles. Bastante barquinho de pescador. E essa parte de dentro da Ilha do Araújo. Navegando aqui devagarzinho pra não fazer onda. E de olho também no sonar por conta de profundidade. Aqui tem pontos que fica bem raso. Na realidade, todo esse interior aqui tá marcando 2 metros, 2 metros e pouquinho no sonar. Aqui na Ilha do Araújo. Agora a gente tá indo em busca de quê, ó, velho? No arroz e no pirão, que a diz a grávida que tá com desejo. Vamos ver se a gente acha na prainha, parece que tem um restaurantinho ali. Vamos embora ver se a gente acha lá esse arroz e o pirão pra grávida. Bem calmo aqui, fundinho parecendo, dando mais ou menos 2 metros, 2,5 metros, no funcionário ali. Parece que é uma lama. Então vai a âncora. Segurou bem. Vamos embora atrás da missão da grávida. Pronto, devidamente ancorados ou encalhados. Mano, ali parece que tem um restaurantezinho, uma igrejinha. Aqui também parece que tem uma casa, né? Parece uma vilazinha. Golzinho, praia, barquinho de pesca. Bem o estilo de Paraty mesmo. A gente acaba vendo pouco em Angra, né? Chegou aqui nossa encomenda lá do restaurante da Dona Rosa. Poçãozinha de peixe, pirão para agradar a grávida. Arroz, camarãozinho, pedido especial do Pedro. E esse polvo aqui, esse já não é da Dona Rosa, esse é nosso mesmo. Mas olha, bem servido, poçãozinho para 2 pessoas, mas que dá para mais de 2 aqui. Então fica a dica, na Ilha do Araújo, aqui em Paraty. Segunda maior ilha de Paraty, tem essa vilazinha aqui. Pescadores que tem esse restaurante, precinho bem bacana, vocês viram aí o cardápio, então dá pra vir aqui num custo bom, sem dizer aquele custo que a gente tá acostumado no mar de Angra, né? Vambora comer.
Também vou mandar no botinho. Roberta descobriu a igreja ali, tem uma missa agora, 7h30. A gente tá indo lá na igreja na missa. E aqui na prainha, ele adora hoje. Barquinho, ombreu, lancha ficando pra trás. Agora. Chegando lá, a gente filma uma vilazinha bem, bem bonitinha, bem arrumadinha. E ia tá lá, ó. E aqui é o pier. Pier público, bem arrumadinho, bem novinho. O pessoal aqui da vila usa. Paramos, deixamos o bote ali. O barco tá lá. E vamos ali. Já desce aqui na igreja. Igreja ali na frente. Saímos aqui da igreja, da missa de domingo de carnaval. Agradecer um pouco a tudo que até hoje a gente recebeu e que o grande arquiteto do universo ilumine o resto da nossa estrada e da nossa viagem também aqui por Paraty. Agora bora pro barco, bora dormir, fazer o pernoite que amanhã tem mais.